vai pro coração, cruzamento. Agora tem arremesso manual pro campo de ataque lado direito. A bola vai ser lançada pra dentro dela. Natanael vai pelo lado. Vai o Verdão agora, João Vitor pedalou, encana a marcação, vai levando. Vai carregando. Ai, limpou, vai bater. Tocou pro lado, pra ele, Alves, pra Léo Camário. Léo Camário empurra. Cutuca a bola, escolhe pra Guilherme. Vira, nasci no dia 14 de maio de 1992, aqui em Curitiba. Sou filho de uma maranhense, né, que saiu muito cedo de casa, retirante nordestina, e filho de um paulista que foi exilado político na ditadura militar, né? Então, apesar de ter nascido em Curitiba, as minhas raízes elas são bem espalhadas, né? Sou jornalista, narrador esportivo, né? Um apaixonado pelo que faz, né? Um pai de um piazinho maravilhoso, de 3 anos de idade, marido da Jéssica, né? O futebol, para mim, ele é uma necessidade fisiológica. Ele é fisiológico. Ele tá na minha vida como um ato de eu ter de comer, de respirar, né? Ele é fisiológico, né? Ele sempre esteve presente. Eu tenho um tio da minha avó, foi o Baiar Osna, né? O Baiar, apesar de não ser um parente direto, um parente da família, então o futebol sempre teve na nossa vida, né? Tanto futebol como rádio, porque a minha avó também é radialista, passou por muito tempo na Paraná Educativa, né? É produtora até hoje da rádio, apesar que agora está se aposentando. Então rádio e futebol sempre tiveram presentes, desde muito cedo. Meu sonho era ser jogador de futebol. Só que dentro desses sonhos de jogar futebol e desde pequeno ter o futebol, eu lembro que eu jogava muito futebol de botão, cara. E nessa de jogar futebol de botão, eu narrava os meus jogos de futebol de botão. Eu narrava os jogos, fazia escalaçãozinha, scout, né? Só que foi crescendo uma coisa dentro de mim que era assim, era um plano A e B, que eu senti muito isso. Ó, se eu não for jogador de futebol, se eu não for competente pra estar no gramado, eu quero estar na cabine. Porque eu quero ser que nem os caras que eu ouvia, né? E eu lembro que a primeira vez que eu ouvi uma narração esportiva, cara, foi de um cara chamado Imer Macorin Lombardi. Foi a primeira, assim, que eu tive contato. Eu já tinha ouvido outras antes, mas a que me tocou foi do Lombardi Júnior. E é muito louco, porque eu não conheci o Lombardi. Eu nasci em 92, o Lombardi morreu em janeiro de 94. Eu não tinha noção ainda qual era o tamanho do Lombardi, mas quando eu ouvi a primeira vez, ele me tocou, cara. Foi o gol do Lela, de 85 contra o Santos, que ele faz uma narração épica, né? Aquilo ali me arrepiou, cara. Eu falei, não, quero ser que nem o Lombardi. Lombardi Júnior. 44 minutos passados pelo final. Curitiba foi com o Lilda, meteu enfiado na cara do gol. Sobrou para Marco Aurélio, preparou, pintou primeiro, vai sair do gol, preparou, bateu pro gol. Na infância, era sempre com o rádio na Transamérica, porque não sou tão velhinho, não ouvia as mais antigas, ouvi mais uma banda B, mas com o ouvido grudado na Transamérica,
e querendo ouvir as narrações antigas do Lombardi, mas ouvindo o Moura Júnior, cara, as narrações do Moura que me empolgavam, que me deixavam nervoso. Eu adorava aquela coisa de ouvir a Transamérica e ter aquele som, aquela emoção que o Moura passava, que o Edilson de Souza passava. Outro cara que eu ouvia bastante me influenciou pra caramba, cara. E é uma história muito legal porque depois de ter ouvido o Lombardi, também outra coisa que me fez querer ser narrador foi quando eu fui num Paraná e Malutrou, no Pinheirão, num jogo da Copa Sul Minas, e eu fiquei na cabine da Banda B, porque meu avô acho que era amigo do Cico Pira, e tava o Marcelo Ortiz narrando, cara. Eu era pequenininho, sentado, fiquei vendo o Marcelo, cara. Em 2021, eu até fiz alguns jogos em estúdio, mas o que me marcou mesmo foi a morte do Jacir de Oliveira. Aquilo aí me marcou. Então eu fiquei narrando de casa um tempo, e falei, vou fazer isso aí até tomar a primeira dose. Pelo menos, né? Então, depois da primeira dose, eu fui saindo um pouco, depois da segunda, aí saí legal. Aí voltamos pro estádio. Então, eu peguei o início da Série B, eu não peguei tanto. Peguei na metade pro final, né? Metade pro final eu narrei, né? Muitos jogos do Curitiba. Né? Eu não gosto, cara, de pegar, ser o narrador do Coxa, narrador do Atlético, narrador do Paraná. Eu sou narrador de todo mundo, cara. Narrador de todas as torcidas. Eu tenho um carinho fenomenal, gigantesco com o Atlético, com o Curitiba, com o Paraná. Vou ter a mesma emoção com os três. Eu me emociono com os três porque são os times da minha terra, né? Os times daqui. Eu, pequenininho, fui na Arena Antiga, fui no Couto Pereira, fui na Vila Capanema, no Pinheirão. São os times aqui do nosso chão, cara. Então, se a gente não defende, eu como jornalista, como formador de opinião, não defendo os times da minha terra, cara, você acha que o Rio e São Paulo vai defender? Eu fui campeão brasileiro de 85, 36 vezes campeão estadual, cara. Finalista de Copa do Brasil, teve participação em Libertadores, um time tradicional que tem peso, cara. Depois da campanha do Paranaense, eu tive, assim, momentos de muita desconfiança com esse time e tinos de confiança. Porque o Coxa faz uma boa fase do campeonato estadual, até ali próximo dos últimos jogos, tava bem, né? Não tava assim, posso dizer, pô, o time teve uma queda de produção. E dentro de todo aquele turbilhão, a morte do Folador, desconfiança da torcida, desconfiança da imprensa, Coritiba conseguiu montar um grupo, o Morínigo conseguiu, dentro desse grupo, tirar o melhor de cada um, né? E dar estabilidade. E diante de um cenário, cara, Coritiba, com 3 meses de gestão, nem acho que nem um pouco mais do que isso, perdeu o presidente. O presidente morreu por conta da Covid. E o Folador é a alma do projeto, né? Sem o Folador, e agora? Eu esperava uma Série B mais difícil. Você tem Cruzeiro, você tem Vasco, você tem Botafogo, né? Você tem os times ali médios que vão cair em cima pra subir. Então, pra mim, era uma Série B que o Curitiba ia ter muita dificuldade. Eu não acreditava tanto nesse elenco no começo. Mas os caras foram se provando e foram mostrando que podiam ir longe. E foram, cara. Então, quando os resultados foram vindo e o Coritiba foi se estabelecendo, foi ficando, eu falei, opa, pode ser que o acesso venha. E o acesso foi naturalizando. O Coritiba foi se naturalizando a posição dele no campeonato, né? Foi ganhando jogos que a gente achava que podia perder. Então, foi assim que o Coritiba foi construindo, ao meu ver, essa campanha do acesso. Você teve o destaque do Vagninho, que era um cara que era muito contestado no começo, começou a crescer o futebol dele. O Léo Gamalho, que já chegou já com peso. Pô, o Léo Gamalho, o cara do acesso, e correspondeu pra mim. Jogou muita bola, fez gol. Então foi um time que foi se construindo. As peças foram se construindo. E eu acho que é a grandeza do clube. O Coritiba talvez não é o time melhor, não é o melhor time, mas é o maior. Foi um dos maiores. E ser o maior, nem necessariamente você é o melhor. Às vezes você não tem o melhor time, mas a grandeza da tua camisa faz os caras jogarem bola. O Coritiba fez vários jogos que não jogou bem, ganhou ou empatou na base do aperto. E era um momento que é normal. Todo clube tem uma curva de queda. O Coritiba começou a ter a curva de queda dele bem lenta, né? E no momento que os times de baixo estavam subindo e estavam crescendo. Então, eu acho que o fato do torcedor poder voltar em grande número para o estádio, fez a diferença. Fiz Curitiba e Palmeiras, fiz alguns jogos no estádio, mas com torcida, um grande público faz a diferença. É lateral para a equipe do Penal, sinta essa energia! A galera canta!
E ainda teve o fator que o Curitiba Operário foi num horário de rush, 6h15 da tarde, numa quarta-feira, se não me engano. Então os caras estavam chegando no estádio ainda, aquele clima ainda de certa desconfiança, né? Porque a vacina ainda estava avançando, era a primeira vez que estava liberado o RT-PCR, mas era um jogo chave. O Curitiba precisava vencer o Operário para recuperar-se, né? Para se recuperar da série que não estava tão boa. E para botar um pezinho ali de vez na disputa pelo acesso. E espera, apesar das dificuldades que prevê, conquistar mais 3 pontos deste jogo super importante aqui no Alto da Glória. Precisa de 2 vitórias para voltar à Série A. E o primeiro passo tem que ser dado hoje. Para mim, cara, eu confesso que o medo da pandemia que eu tive foi tanto. Que em alguns momentos eu fiquei com medo de um dia não ver mais o torcedor no estádio. Quando eu vi aquela torcida no estádio, é claro que a gente se emociona um pouco. Mas ainda estava desconfiado no jogo do Operário, né? A gente fica meio porra. É claro, foi uma sensação de alívio, né? Primeiramente foi o alívio do jogo do Operário. E que ver o torcedor de novo, vibrando ali, né, apoiando, cantando, parecia que as coisas estavam começando realmente a voltar ao normal. E claro, cara, você se empolga. O estádio é outra energia, cara. Você narrar o jogo no estádio, você sentir o torcedor do teu lado. O torcedor tá de volta! O torcedor Coxa Branca se reencontra com o Alto de tantas glórias! Arquibancadas, de acordo, é claro, com a liberação da prefeitura de 50%, praticamente lotadas aqui no Major Antônio Couto Pereira. 33ª rodada no Campeonato Brasileiro. A bola vai rolar, o bicho vai pegar, o touro vai comer no Alto da Glória, o Verdão vai à luta. O torcedor Coxa Branca vai empurrar o Verdão rumo aos 3 pontos e rumo à vitória neste Campeonato da Série B. Para sim, com 61 pontos, encaminhar o acesso à elite do futebol brasileiro. O jogo do Operário foi um jogo que acho que o Curitiba ganhou realmente na base da torcida. Porque se você for ver os últimos jogos do Curitiba, o Curitiba não tava bem, cara. O Curitiba tava em queda de rendimento. O jogo do Operário, primeiro tempo, o Operário veio com uma proposta que eu percebi ali de marcar, sair quando puder, tentar o contra-ataque, né, dar um pouco de campo pro Curitiba. E o Coxa teve dificuldades, mas eu acho que no jogo do Operário o elenco sentiu que esse elenco, boa parte dele, não sabia até então que é o Coxa Branca no Couto Pereira. E ele começou a descobrir naquele jogo. O que é o torcedor cantando aquele início de jogo, vamos, vamos, meu Verdão, vamos, não pare de lutar, com o estádio inteiro cantando. Ali os caras começaram a sentir, e eu senti que isso no segundo tempo teve aquele estalo e, pô, vamos jogar bola então pra valer. E matou o jogo. 17, olha o escanteio pro Coxa. Bola pra dentro da área do Operário, escanteio pro Curitiba, perna canhota, levantamento fechado, Dog! Thank you.
estou emocionado. Léo Gamalho faz o terceiro. Ataque do Curitiba mortal, o Mendel é avassalador. Avassalador, faz um atrás do outro. Foi Wagninho que recebeu de costas, fez a armação, serviu e Léo Gamalho conferiu. Curitiba 3-0, o Operário batido no alto da glória. Botou o pé na Série A, botou um pé pelo menos na Série A, que 61 pontos, já dava pra se dizer que se não voltou, tá muito próximo. O jogo do Náutico é um jogo muito ruim, cara. Muito ruim, tá de narrar o jogo. Ah, quebração de canela, cara. Eu achava que o Curitiba podia ganhar do Náutico. O Náutico começou o campeonato como um grande favorito pra subir, foi engatando vitória uma atrás da outra, aí teve uma crise interna lá com os caras, não se entenderam com diretoria, se não me engano, com o elenco. E teve uma queda brusca de rendimento. Eu achei um jogo ruim, cara. E um jogo que algumas peças que eu vi muito bem em campo, os caras tiveram uma queda de rendimento muito grande. O Val teve uma queda de rendimento grande, né? E o Val dita muito. O Val é o motorzinho daquele meio, né? É o cara da segunda da bola pro ataque, né? Da transição. E quando ele não tá bem, o que ele faria joga sozinho, né? Então o Robinho não teve bem, foi um jogo assim que eu senti que o elenco deu uma desconectada. Depois ali no final do jogo fez o gol, tentou uma pressão, mas aquele jogo, cara, foi aquele jogo que nada funciona. Vai o Curitiba então na jogada ensaiada, Wagninho rolou a bola pra trás, pra Rafinha, vai tentar o levantamento pra dentro da área, o toque! A bola defendida pro gol! Pintou, bola na rede! Do apagar das luzes, bola levantada para dentro da área, cabeçada, o goleiro toma um frangaço. Diminui a conta tarde demais, Birubiru. Aos 50 minutos do segundo tempo, Luciano Castan mexe no placar. O resultado da cidade diz... 2-1, Birubiru. Aquele jogo com o Goiás era um jogo que o Curitiba podia se afirmar. Você vai pegar uma equipe como o Goiás, que está na quinta, sexta posição. Os caras estão começando a se empolgar e estão com gana de vencer. O Curitiba tinha que pegar, eu imagino que o Curitiba ia pegar aquele jogo para não dar espaço para o adversário. Jogar no campo adversário, com todas as diversidades que tinha no jogo, era hora do Curitiba se superar. 10 de novembro de 2021, quarta-feira, o dia em que o Curitiba, enfrentando a equipe do Goiás, pode encaminhar o acesso para a Série A do futebol brasileiro. A partir de agora, você que nos acompanha pelo M670 em Curitiba, pelo FM97.3 em Paranaguá, pelas demais retransmissoras Pop FM Curitiba, Rádio Sol Maior, NetGol, Futebol Interior. Muito boa noite! Curitiba não jogou mal no primeiro tempo. Curitiba fez um bom primeiro tempo, né? Só quando tomou o gol, cara, com a pressão da torcida, aí a coisa não engrenou mais. Se segura Verdão, Elvis, cruzamento pra dentro da área, viagem por dentro, extensão, cabeçada! Gol do Goiás! E eu fiquei preocupado com uma situação de tabela. Porque se o Curitiba perde a segunda seguida fora, joga uma pressão muito grande no jogo próximo. Ah, é Brasil de Pelotas. Ah, o Brasil de Pelotas caiu. Ah, o Brasil de Pelotas não quer nada com o jogo. Mas esses são os piores jogos. Porque toda a obrigatoriedade está no adversário. E o placar da cidade decreta? 2-1. O Verdão perde um jogo importantíssimo, que pode definir título, que pode complicar acesso. E era uma coisa que a gente tinha medo e a gente conversou no estúdio contra o jogo Goiás. E o Biro falou isso aí. Se sair do G4, não volta mais. O narrador esportivo, ele é uma peça primordial numa transmissão, mas ele não é indispensável. Se o narrador esportivo narra muito bem, mas tem um repórter que não reporta bem, comentarista que não sabe comentar jogo, um plantão desinformado e uma plástica que não sabe o que está fazendo, ou pior, tem o melhor sonoplasta do mundo,
tem o melhor plantão esportivo, o melhor repórter, o melhor comentarista, e ninguém dá, olha pra cara de ninguém ali, não adianta. Equipe de esportes é que nem equipe de futebol. Você precisa ter um elenco, você precisa ter uma equipe que saiba trabalhar junto. Cada um tem o seu valor. O narrador com a emoção dele, com o relato dele, o plantão com a informação, o repórter trazendo um olhar mais próximo, o comentarista, a análise geral. Então é legal trabalhar com esses caras, né? Pô, quando tem jogo, eu já fico na expectativa, entendeu? Porque pô, a gente, no ar, tem um carinho com todo mundo ali, né? O Henry Xavier é um irmão. É um irmão. O Henry não é só um irmão, como é uma inspiração. O Henry é deficiente visual. O Henry é plantão esportivo. O Henry comenta jogo. O Henry comenta jogo sendo deficiente visual só na percepção da narração. Eu fiz um jogo de Copa do Brasil com ele, comentando. Eu me arrepio até hoje. Ele sabia o posicionamento do atacante, cara. O Birubiru, o teu respeito e um carinho grande pelo Biro. O Biro é um cara que eu ouvia também no rádio. Meu avô ouvia no CBN, a equipe que ele foi. Ele é um cara que ele é muito carinhoso com as pessoas que estão lá, com as pessoas que estão na rádio. Um carinho muito grande. Marquinhos Acef, que tem uma história linda no rádio, né? É um cara sereno, né? Um cara tranquilo, que tem um carisma muito legal. O Danilo, que é um cara que está começando agora a trabalhar com rádio e é um cara que está se desenvolvendo muito rápido. O Danilo, o Rafael, tem uma capacidade, como poucos que eu vi, de conseguir pegar a coisa pelo ar e fazer acontecer. Você dá meia dica para o Danilo já entende. A dica inteira e metade, e mais uma parte ainda. O jogo contra o Brasil de Pelotas, para mim, ia ser o grande jogo. Porque, primeiro, a torcida ia voltar pro estádio de vez. Já tinha quase 26, 27 mil no jogo contra o Operário, tinha muita gente. Mas o jogo com o Brasil de Pelotas era o jogo que o torcedor ia ter tempo para chegar no estádio. Ia ser um jogo de muita pressão, né? E um jogo que a possibilidade de vitória é alta e isso empolga a torcida. E eu quis chegar uma hora e meia antes do jogo para justamente passar no meio da torcida. Para sentir a rua de fogo. E eu vou falar para vocês. O que eu senti fora do estádio foi uma coisa que eu não senti há muito tempo. Porque a energia e a carga da torcida ao redor do Couto Pereira parecia final de campeonato. E ali valeu o acesso. E muito mais que valeu o acesso. Ali era algo muito mais profundo na minha cabeça. Que tinha a ver muito, tinha a ver além da questão do desempenho, da competitividade, do jogo. Ali era a prova que a gente saiu da crise. Que a cidade, enfim, respirou. Que o torcedor, que o cidadão pôde viver a sua catarse de fim de domingo, que é o jogo de futebol. Às 16h é sagrado na vida do brasileiro. Ali é a catarse do trabalhador. Ali é a catarse do cara que mora na periferia, tá ouvindo o jogo no rádio. Ali é a catarse do cara que ficou a semana inteira guardando dinheiro para ir pro estádio. Tirou, às vezes, o pouco que tinha para pagar o sócio. Então, quando eu vi aquela torcida no entorno do ônibus, fazendo aquela rua, aquele mar de gente, com o ônibus passando no meio daquela turma, ali gelou. Ali arrepiou. Ali eu chorei. E ali foi a prova que a ciência, que a inteligência, que o respeito à vida ganhou da ignorância e do negacionismo. Finalmente o torcedor pôde voltar pro estádio tranquilo.
Aí, cara, você vê aquele estádio cheio, o pessoal cantando toda hora. Aí eu olho pro meu lado direito, eu vejo um cara chamado José Domingos Borges Teixeira, que tem um peso enorme nessa crônica esportiva e no jornalismo paranaense. Um cara que viu Couto Pereira na época que era Belfort Duarte. Eu olho para aquele cara e vejo ele com lágrimas nos olhos. Aí eu entendi a importância histórica do que eu estava fazendo ali. Estou extremamente emotivo. Sou torcedor do futebol paranaense e estou vibrando muito com o Coritiba de volta à elite do futebol brasileiro. E que esta volta, ela seja marcada para que o Coritiba nunca mais volte à segunda divisão. Porque o Coritiba é um clube de história, é um clube de tradição. E a tradição do Coritiba é de um dos maiores clubes brasileiros. O Coritiba já foi campeão brasileiro. Aqui por este estádio que eu conheci lá nos idos de 1954-55, quando o menino vinha assistir os jogos no primeiro tempo, trepado, como se dizia naqueles tempos, nos cedros que ficavam aqui de frente à igreja do Perpétuo Socorro. Depois do segundo tempo, abriam-se os portões e a gente vinha para dentro do estádio para assistir aos jogos. E então a emoção é muito grande. E por certo, a emoção que eu sinto é a emoção de todos esses torcedores que aqui estão, de todos os amigos, companheiros de Crônica Esportiva. Porque como é bom estar no estádio, como é de vir alegremente ao lado das pessoas, dos amigos. Esse ano, cara, foi um ano que eu vi o inferno de perto. Foi um ano que eu voltei a ter depressão. E a depressão, cara, é o mal do século. Porque ela é uma doença que chega silenciosa, que vai te tomando. E ela te tira uma coisa muito valiosa, que é a esperança. O homem sem esperança, a pessoa que não tem esperança, ela não sonha. E o que nos difere de qualquer ser vivo nesse planeta é que nós, Homo sapiens, temos a capacidade de imaginar e sonhar e realizar. Eu vi no futebol uma esperança pro futuro. Não teve como eu não lembrar do piazinho de 10 anos que eu via Transamérica e o som de fundo da torcida, aquele discurso do Mona Júnior empolgado, e falar, cara, eu tô aqui, sou eu que vou levar essa emoção. Então, cara, é um jogo de acesso, talvez aqui no futuro a gente não lembra mais, né, da importância que teve, porque a história às vezes vai apagando algumas coisas, mas no momento a gente, eu sempre lembro disso, eu sempre do peso das coisas. E um minuto de silêncio, que óbvio, não foi um minuto, tal, você tava cantando, mas aquele um minuto de silêncio também para mim foi. Que mesmo com toda aquela torcida, com todo aquele sentimento de vitória, de poder ver o torcedor no estádio, eu nunca posso esquecer das pessoas que se perderam nisso. Eu não posso sentar aqui e falar do jogo, de quem fez gol, de quem deixou de fazer gol, sem entender que naquele dia o estádio estava lotado porque as pessoas se vacinaram. E aquele um minuto de silêncio em homenagem a mais de 600 mil pessoas que morreram em um ano por conta de pandemia. E aquele um minuto de silêncio me emocionou também porque eu perdi um amigo. Esse significado que teve antes da bola rolar foi um significado muito maior do jogo do acesso. Eu poder ver gente simples no estádio de novo, cara. Cara, a gente tá passando uma dificuldade muito grande nesse país, velho. Então, poder ver gente humilde de novo no estádio, mesmo diante de toda essa dificuldade, ver cara que conseguiu ir lá porque o amigo é sócio, pagou o ingresso, deu um jeito. Cara, isso é muito emocionante, cara. Aqueles que nos
esquecer, pra gente nunca pode esquecer o que aconteceu, pra gente honrar a memória deles. Favelo, meu irmão, eu não tenho dúvida que você tá olhando aqui pra gente e acompanhando essa transmissão. Atenção, torcedor! Prepare o seu coração! Mexe na bola, Verdão! Agora, tá! Olha, o primeiro tempo do jogo, cara, eu comecei a achar que tinha algo sobrenatural. Porque o Coritiba fez uma pressão no Brasil de Pelotas que, cara, se eu fosse levar, fazer uma comparação histórica, era um exército de 1 milhão contra 300, cara. Era um bombardeio a todo momento. A bola não entrou, até hoje eu não entendo que o Coxa não fez um gol no primeiro tempo. Eu lembro que acabou o primeiro tempo, cara, o Birubiru saiu transtornado da cabine. Eu, em 30 anos de crônica esportiva, nunca vi isso, cara, Conde. Até tinha uma explicação tática, e essa explicação que eu conversei com os caras do lado fez sentido. O posicionamento do Léo Gamalho estava errado. Quando você tem um jogo onde você tem os seus dois pontas que precisam estar cortando por meio toda hora para liberar espaço para os laterais, você precisa antecipar o zagueiro para quê? Para você fazer o tal do falso 9, né? Você faz o facão. O zagueiro antecipa, o atacante antecipa o zagueiro, domina ou para bater pro gol, ou para abrir espaço pros lados. O Léo Gamalho não tava fazendo isso. Então o que tava acontecendo? O Leandro Camilo, que é o zagueiro lá do Brasil de Pelotas, tava virando o cara do jogo, porque era bola toda hora em cima do cara, ele tirava. O Robinho, o Rafinha, tá ligadaço do jogo, nos 220. O Wagninho tava muito bem, nem sentiu falta do Igor Paixão, que é o cara da ponta esquerda. Então, esse primeiro tempo foi sobrenatural, porque tinha muita oportunidade, uma posse de bola bem maior que o Brasil de Pelotas e a bola não entrou. Então no segundo tempo, cara, eu comecei a perceber até o comportamento diferente da torcida. A torcida tava cantando, empurrando. No segundo tempo os caras cantaram com ódio. Era desespero. Eu tava começando a achar, ficar com medo e achar assim, pô, quem não faz, leva. E o Brasil de Pelotas, os caras estavam saindo pelas laterais toda hora. Comecei a falar, porra, se o Coritiba ficar vacilando toda hora, não vai. Aí, meu irmão, que é uma coisa que eu também volto pra parte filosófica da história. Tem dias que a razão não explica o futebol. Tem dias que não adianta você tentar dar uma noção matemática pra aquilo. Às vezes não é na razão, é na emoção. O Coritiba tinha que ganhar aquele jogo no coração. E é o primeiro gol do Wagninho, eu falei, hoje não é o dia da razão, hoje é o dia do coração. Vem o Coritiba na assistência, inversão de bola, pão, a bola, pão, a bola para Natanael. Natanael dominou, Santana para Rafinha, Rafinha vai encarar a marcação, limpou nos colinhos de fundo, vai bater, tocou para trás, escanteio. E vai junto a galera. Agora não é mais razão, é hora de emoção. A garganta vai pro coração, cruzamento pra dentro da área, uma cabeçada! Bate forte o coração, Coxa Branca!
agarrou, beleza, daí é passa boi, passa boiada, 1-0 tá tranquilo, vai fazer o segundo, o terceiro, acaba o jogo. Aí deu pênalti pro Brasil de Pelotas, bicho. Erisson, eu tô secando você, Erisson. Eu sou mais você, Wilson. Erisson na bola, partiu, bateu pro gol. Aquilo ali, o cara que tá escrevendo o roteiro do jogo, né, lá em cima, o cara falou, não, eu vou botar um pênalti do Brasil de Pelotas aqui na cagada só pra aumentar o drama desses caras. Mas tem coisas também no Couto Pereira que acontece que só a Coxa Branca entende. Quando um cara levanta pra ir embora, tem sempre um maluco que já tá meio canjibrinado que levanta pra xingar, meter o dedo e começar a cantar sozinho. Coxa! Eu sei que depois daquilo que eu comecei a perceber, a torcida começou a voltar e acho que entenderam o baque e falou, porra, agora a gente tem que levantar e tentar ganhar um jogo. E o time também sentiu isso aí. É, e foi roteiro de cinema. Aí, se na hora de gritar gol, eu sempre falo, cara, que o gol, ele é mais que um grito. O gol, ele traz uma carga de emoção do torcedor. E quem é narrador, ele precisa botar isso. E é um cara que me inspira até hoje, se chama Imer Macurim Lombardi, que é o Lombardi Júnior. O gol do Lombardi Júnior é uma poesia. O gol que ele faz, a narração do gol dele, do gol do Lela, em 85, braços erguidos aos céus, ninguém se aguenta do contentamento do Couto Pereira, bandeiras tremulam, meio alto no alto da glória. Eu lembrei dele. Eu lembrei do Lombardi. Lembrei de outros caras também. O Jorge Igor, cara, que é um da geração nova, que nem eu, que narra no TNT, ele quando narra o gol lá do Tottenham em cima do Ajax, também é uma puta narração, cara. Pô, gol do Lucas. Se você for ver, eu tirei dali, cara. Os pés correspondem ao coração e é aquilo mesmo. E o Coritiba agora se arremessa mal pro campo de ataque lá do direito. A bola vai chutar pra dentro dela, a lateral vai pro lado. Vai o Verdão agora, o João Vitor pedala, encara a marcação, vai levando, vai carregando. Ai, limpou, vai bater, tocou pro lado, pra ele, olha, pra Léo Gamalho. Léo Gamalho empurra, cutuca a bola, então ele pra Guilherme, vira o Guilherme, vira o lance pra dentro, vai pegar, vai sobrar pra Léo Gamalho, vai fazer! Energia!
Que havia entrado. A pista chegou com o Lopes. É um espetáculo. Como é linda essa torcida. Como é lindo o Couto Pereira. Acaba o jogo. O Verdão vai voltar, o Verdão está de volta, torcendo o nome verde. É Série A. É Série A. Que é pra nunca mais voltar para essa Série B. Chega. Chega de segunda divisão. Sai, segunda divisão. Show, segunda divisão. O Verdão é Série A. É o Coritiba. Essa bandeira que precisa ser respeitada. É o campeão brasileiro de 1985. É o time mais tradicional do Paraná, um dos mais tradicionais do Brasil. Fim de jogo. Sua festa, torcedor alviverde. Foi na raça, foi na vontade. Torcemos juntos, choramos juntos, nos emocionamos, comemoramos. E olha essa festa. O Verdão está de volta, torcedor alviverde. É Série A. Fim de jogo, Henrique Batista Xavier. Muita emoção do Couto Pereira. Hoje tem, aí sim. Aí sim, poxa. 2-1 contra a equipe do Brasil de Pelotas. Que baita vitória do Verdão. Vitória gigantesca. Firmino de estreta saindo dos atletas. Os atletas no gramado do Alto da Glória. Junto com a torcida, essa festa linda que faz a torcida viver. Tibiru. A dancinha, William Farias, Robinho por ali. Cavalinho do João Vitor, do Léo Gamalho. Léo Gamalho arrumando o cabelo para dar entrevista à televisão. Jogadores do Brasil, segundo.